Um dos acontecimentos mais marcantes da história do mundo aconteceu na estrada para Damasco. Vocês conhecem bem a história de Saulo, um jovem que assolava a igreja, entrando pelas casas e encerrava os santos na prisão. Mas chegando perto de Damasco, subitamente o cercou um resplendor de luz do céu. E caindo em terra, ouviu uma voz que lhe dizia: Saulo, Saulo, por que me persegues? Aquele momento de transformação mudou Saulo para sempre. Na verdade, mudou o mundo. Existem alguns que acham que, a menos que tenham uma experiência semelhante à de Saulo, não podem acreditar. Esperam no limiar do testemunho, mas não conseguem reconhecer a verdade. Em vez de dar pequenos passos de fé no caminho do discipulado, querem algum acontecimento dramático para compeli-los a acreditar. Mas faltava algo, porque eu tinha dúvidas sobre a doutrina. Existem muitos outros que, por diferentes motivos, encontram-se também à espera na estrada para Damasco. Eles adiam a decisão de tornarem-se totalmente engajados como discípulos. O Evangelho nem sempre foi uma parte essencial da minha vida. E há uma diferença. Quando você tem esse conhecimento e quando tem esse tipo de conversão todos os dias em sua vida. Em alguns dias é apenas um momento, mas são esses momentos que fazem toda a diferença. Porque você sabe que ele está ali. A verdade é que aqueles que buscam com diligência aprender a respeito de Cristo acabam por conhecê-lo. Eles recebem pessoalmente um retrato divino do Mestre. Um homem veio e nos convidou para ir à igreja. Dissemos, por que não? E começamos aí. E os missionários começaram a vir. E nós fizemos muitas perguntas aos missionários, porque tínhamos muitas. Eu acho que ser reconvertido é fazer escolhas todos os dias, conscientemente, que nos levarão ao caminho que queremos trilhar. Bem, eu sabia que não seria uma conversão como foi a de Paulo. Por 6 meses, nós lemos, fizemos tudo, fomos à igreja e finalmente eles perguntaram: prontos para assumir o compromisso? E então nós fomos batizados e nos sentimos parte. Foi como se nós sempre estivéssemos ali. Eu sei que Deus vive e que Ele nos ama. Somos seus filhos e acho que esse conhecimento é inestimável. Não, apenas todas as minhas perguntas foram respondidas, como entendo e creio plena e totalmente em Jesus Cristo. Não esperemos muito tempo em nosso caminho para Damasco. Em vez disso, sigamos corajosamente em frente, com fé, esperança e caridade. E seremos abençoados com a luz que todos procuramos no caminho do verdadeiro discipulado.